do mar da vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Amado irmão, amada irmã, a verdade é que essa vida não é fácil. Jesus mesmo disse: no mundo vocês terão aflições. A vida vai ser uma vida de cruz, mas coragem, eu venci o mundo. Ei, se você está desanimado da vida, pensando em desistir, não, você não pode desistir. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus e vai. Seus sonhos precisam acontecer. Os sonhos de Deus na sua vida precisam acontecer. Você está se sentindo fraco? Segura na mão de Deus e vai, porque a palavra de Deus diz: tudo posso naquele que me fortalece. Eu sei, a vida é cheia de tristezas, a gente perde pessoas que estão no desemprego, situações familiares difíceis, situação financeira difícil, situação no casamento. A vida é assim, mas segura na mão de Deus e vai. Amém? Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Quantas tristezas! Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus, ela te sustentará. Não temas, filho, não temas, segue adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus. A jornada é pesada e te cansas da caminhada, segura na mão de Deus e vai. Assim, orando, jejuando, confiando e confessando, segura na mão de Deus e vai. Vai, segura na mão de Deus, filho. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus. Ela te sustentará. 3. O Espírito do Senhor sempre te revestirá, segura na mão de Deus e vai. Jesus Cristo prometeu que jamais te deixará. Então segura, segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus, você não está só. Segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Antes de Jesus subir para o céu, ele fez uma promessa. E a promessa foi: eu nunca vou te deixar. Eu vou estar com você todos os dias, até o fim dos tempos. Por isso, segura na mão dele. E nada neste mundo vai derrubar você. Nenhum problema, nenhuma tempestade, nenhum problema, nenhuma tempestade vai derrubar você. Segura na mão de Deus. O Espírito do Senhor sempre te revestirá, segura na mão de Deus e vai. Escuta isso. Jesus Cristo prometeu que jamais te deixará, segura na mão de Deus e vai. E vai.